Olá, boa noite, meus irmãos. Um feliz sábado, tudo bem com vocês? Agradeço a Jesus por ter dado mais uma oportunidade para estarmos aqui compartilhando mais uma história com cada um de vocês. Agradeço a todos que têm nos assistido, têm acompanhado, que também têm compartilhado com seus familiares, porque muitas pessoas têm entrado em contato e têm nos falado que as histórias que têm sido contadas, ou que também as pessoas que estão compartilhando seu testemunho, né, de vida, estão ajudando a eles a ter uma vida mais íntima com o Senhor. E este é o nosso real objetivo. Estamos aqui para ajudar você e a sua família a estar mais perto do nosso Senhor. Hoje venho contar a história de um irmão, que hoje ele é adventista, mas nem sempre foi assim. Mas antes de eu iniciar essa história, contar para vocês esse testemunho de vida dele, vamos orar? Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Somos gratos, Pai, pela vida que o Senhor tem nos dado. Agradeço também pelos nossos irmãos que têm compartilhado sua história de vida. E também, Pai, para o Senhor ter dado forças, tanto físicas, tanto espirituais, a cada um deles. Continue, Senhor, ajudando que cada pessoa saia dos laços de Satanás, para que nós possamos estar unidos um dia no reino dos céus. Peço que o Senhor fique com cada família, com cada pessoa que está passando por dificuldades. O Senhor é o único que pode ajudar a cada um. Mas também, Pai, venho pedir que o Senhor fique com o sul do nosso país e com aqueles países que estão em guerras, ou até mesmo aqueles irmãos que não compartilhou suas aflições, mas o Senhor sabe o que passa em cada coração. Fica conosco. E que o testemunho desta noite possa tocar profundamente cada coração que está assistindo e que o teu Santo Espírito preencha para que só o amor de Jesus possa reinar em seu coração. Agradecemos, Pai, por tudo que o Senhor tem nos dado, pela chuva, pelo sol e também, Pai, pela plantação que o Senhor tem nos dado para que possa nutrir as nossas forças físicas. Fica conosco, em nome do Senhor Jesus. Amém. Em 1 João 5, versículo 4, vem dizendo que todo aquele que é nascido de Deus vence o mundo, e que a vitória que vence o mundo é a nossa fé. E o testemunho que venho compartilhar hoje com você é exatamente neste ponto: a fé que este irmão teve para vencer este mundo de pecado. A história desse irmão começou há muitos anos atrás. Ele não era adventista, mas ele sempre teve muita influência de sua mãe, que era católica. Porém, ele não tinha um seguimento, ele não seguia, ele não era praticante, mas ele acreditava em Deus. Mas mesmo assim, para ele faltava ele receber aquela certeza do amor de Deus na vida dele. Então, há 8 anos atrás, ele conheceu o mundo adventista, começou a estudar, foi batizado. Porém, ainda ele precisava de sentir o amor de Deus na vida dele. Mesmo assim, ele se tornando adventista, estudando, ele não tinha tido essa experiência única de vida pessoal com Deus. E, infelizmente, é o que muitos hoje têm vivido. As pessoas querem sentir, querem ter a certeza do amor de Deus. E elas não têm essa certeza por falta de intimidade com o Pai. Como já foi mencionado, ele se tornou adventista 8 anos atrás. Porém, a sua real experiência com Deus foi no ano de 2019. Ele morava na Bahia, se mudou e é onde ele mora atualmente. Mas nesse mesmo ano de 2019, ele começou a ter mais intimidade com Deus porque ele sentia essa necessidade de sentir o amor de Deus por ele. É como se ele quisesse tirar uma prova que Deus realmente o amava, que Deus realmente estava com ele. E muitos hoje têm essa dificuldade, ou até mesmo querem entender o amor de Deus pela vida dele. E apesar dele ter sido batizado na igreja adventista, ele não tinha uma experiência íntima com Deus. Então ele não tinha nenhuma satisfação em acreditar no amor de Deus por ele. Embora ele tivesse tentado, né, mostrar para as pessoas, ao contrário, ele ter tentado viver intimamente, ele não via que ele estava sendo sincero de coração. Então ele pediu uma prova do amor de Deus por ele. Então ele começou a orar e ele entrou em profunda angústia porque ele precisava, ele necessitava desse amor. É claro
que nós podemos olhar para a história dele até esse momento e falar assim: a morte de Jesus na cruz já não é o suficiente, já não é prova, né? O suficiente do amor de Deus por cada um de nós. Mas nós precisamos de lembrar também que cada pessoa precisa de ter uma experiência pessoal com Deus. A morte de Jesus, ela foi o suficiente para nos dar a graça da salvação. Mas nós precisamos de ter íntima comunhão com Deus, de sincero coração, para que nós possamos entender o Evangelho de Jesus e o porquê da sua morte na cruz. Você não consegue entender e conhecer uma pessoa sem ter intimidade com ela. Como que você entende o amor de Deus na sua vida? Gostaria que você comentasse aqui embaixo. Eu sei que vocês têm muitas experiências com Jesus, que têm intimidade com Ele. Então, comentem aqui para mim qual que foi a prova que Deus deu a você, além da morte de Jesus lá na cruz, que você entendeu verdadeiramente o que Ele quer para a sua vida. Esse irmão, ele precisava de entender o amor de Deus por ele. E ele estava correto em ver que a necessidade dele era essa. Às vezes, nós olhamos para nós, nos analisamos e falando assim: eu não estou praticando mal, eu não estou roubando, eu não estou matando, eu não estou fazendo isso, eu não estou fazendo aquilo. Mas nós não analisamos o que falta em nós. Nós só analisamos aquilo que nós não fazemos. Então, esse irmão, ele olhou e falou assim: falta eu entender o amor de Deus, então eu quero que ele prove para mim que ele realmente me ame. Então ele foi lá e pediu uma prova para o Senhor. É claro que ele não pediu essa prova como algo misterioso. Ele pediu essa prova e começou a estudar mais. Então ele viu que as misericórdias do Senhor eram únicas na vida dele. Então todas as práticas de vícios que antes ele não enxergava, ele começou a enxergar e começou a ver mudanças na vida dele. É claro que às vezes nós analisamos e falamos: mas eu não tenho vícios de jogos, eu não tenho vícios disso, eu não tenho vícios daquilo. Mas será que os vícios são somente esses que são aparentes? Será que não temos vícios em outros tipos de coisas que aparentemente são aquelas pequenas repousinhas que vai nos tirar a salvação? Esse irmão, ele só pôde entender que essas práticas na vida dele eram vícios porque ele teve intimidade com o Senhor. Fora da intimidade com o Senhor, ele só sentia um vazio, uma falta da prova do amor de Deus. Mas a partir daquele momento em que ele teve mais comunhão com o Senhor, pedindo prova do amor de Deus por ele, ele entendeu que ele tinha vícios, ele tinha pecados na vida dele que precisava de ser abandonado para ele entender verdadeiramente o amor de Jesus. Então, pela primeira vez na vida dele, após essa íntima comunhão, experiência única com o Senhor, ele pôde experimentar a maior felicidade da vida dele. Ele disse que ele ficou uma madrugada inteira conversando com Jesus e que ele não queria que aquela alegria que tomou conta dele terminasse. Ele queria que pelos próximos anos da vida dele, até a volta de Jesus, ele pudesse ter aquela alegria nele. Mas essa alegria só veio porque ele entendeu quem era Jesus. Ele começou a ter íntima comunhão, assim como temos com nossos amigos. É muito bom quando nós estamos com os nossos amigos e passamos, às vezes, a tarde, algumas vezes à noite, conversando. E é realmente isso que ele teve com Jesus. E ele temeu perder pela manhã essa alegria que ele estava sentindo por estar ali conversando com Jesus, entendendo o Evangelho de Cristo. E é exatamente isso que eu e você precisamos na nossa vida. Precisamos ter uma profunda intimidade com Jesus para que nós possamos ser preenchidos dessa alegria que vem dos céus. Aqui esta terra está cheia de devastações pelo pecado. Não há alegria aqui. E toda alegria que sentimos é passageira. Você pode notar que às vezes você está extremamente feliz e minutos depois acontece alguma coisa e você já não está mais. Lá no céu nós vamos ter alegria eterna. Hoje, claro que nós não sabemos o que é isso, porque nós vivemos nesse mundo de pecado. Será mesmo que você não está pronto para ter uma alegria eterna?
por conta de coisas passageiras? Nós não temos nada mais aqui nesta terra. Nós devíamos estar todos os dias orando para que Jesus volte para sermos felizes lá no céu. É claro que às vezes nós pensamos nos nossos amigos, nos nossos irmãos, na nossa família, mas nós devemos também de estar orando para que eles estejam junto conosco nesta caminhada. Após essa noite do irmão, nas próximas semanas, ele pôde desfrutar das maiores alegrias da vida dele. E eu imagino como que ele se sentiu perante o Senhor, aquela alegria, aquela paz, aquele conforto, porque é exatamente isso que Jesus dá a cada um de nós quando nós pedimos. Mas para recebermos, nós precisamos de ser amigo de Jesus. E ele não é um amigo condenador, não é aquele amigo que vai te julgar. Jesus é aquele amigo que vai apontar para você onde você deve mudar para ser um ser humano melhor. E este irmão, ele experimentou isso na vida dele. Ele chegou mais perto, mais íntimo de Jesus, querendo que Deus provasse o amor dele. E ali ele entendeu que ele tinha vícios, que ele tinha pecado e que precisavam de ser abandonado. E que somente através do abandono, dessa mudança de vida, que ele ia receber tudo aquilo de bom que Jesus tinha a proporcionar. Então ele sentiu aquela imensa alegria porque ele entendeu o verdadeiro caráter de Jesus. Então, após dias conversando com Jesus, nessa mesma noite que ele ficou sem dormir, em extrema comunhão com Deus, só veio uma coisa na mente dele: não peques mais. E essas palavras que vinham na mente dele, não peques mais, vinham através dos textos que fica em João 5,14 e João, ainda, né, 8,11. Você pode entrar, você pode conferir, que lá está escrito essas três palavrinhas, não peques mais. E ele entendia que se ele pecasse novamente, ele ia perder essa alegria que ele estava sentindo por conta da comunhão com Deus. E nós sabemos que por conta do pecado, ele nos separou de Jesus, ele nos separou de Deus. O pecado, ele causa um abismo tão grande entre nós e Deus, que nós não podemos chegar até ele, até que nós sejamos perdoados. E é por isso que Jesus está lá no céu hoje, intercedendo por mim e por você. É por isso que hoje nós podemos chegar até Jesus, pedir perdão a ele, que ele vai olhar e vai falar: filho, eu te perdoo. E na história desse irmão, nós podemos ver nitidamente que ele foi perdoado. E quando ele foi perdoado, ele sentiu uma imensa alegria que durou semanas na vida dele e que ele temia perder essa alegria. E ele temia pecar também, porque ele entendeu que se ele pecasse, ele ia estar longe de Jesus. A reflexão que eu quero trazer para vocês nessa história é que nós podemos estar há anos sendo adventista, nós podemos ter nascido em berço adventista, nós podemos conhecer Jesus desde sempre, mas se nós não temos intimidade com ele, nós não vamos ser salvos, pois nós pecamos. E se nós não temos intimidade com ele, nós não vamos saber quais são nossos vícios, quais são nossos pecados, e claramente vai haver esse abismo entre nós e Cristo. E nós não vamos conseguir chegar até ele por conta dessa escuridão que fica por conta do pecado. Eu quero que você entenda que não adianta você conhecer Jesus desde que você nasceu ou há muitos anos e não ter íntima comunhão com ele. Ou às vezes você começar a ter íntima comunhão com ele, ele apontar os seus pecados, ele apontar para você onde você deve melhorar e você simplesmente desistir. Você deve continuar, você não deve parar. Nós podemos olhar para a história desse irmão e ele falou, e podemos ver que ele falou assim: Deus, mostre o seu amor por mim, eu preciso desse amor. Aí Deus veio e mostrou para ele onde que ele estava errado, para ele mudar e para que ele pudesse enxergar que o amor de Deus estava ali por ele a todo momento. Em que Deus mostrou lá na cruz, pela morte de Jesus, que amava ele. Em que pelo pecado em que ele estava cometendo, pelos vícios dele, ele estava tão distante de Deus que ele não estava enxergando esse amor. E é exatamente isso que você deve
reparar na sua vida. Você deve parar e analisar e ver que, às vezes, você não enxerga o amor de Deus porque você não tem íntima comunhão com Ele. Satanás, ele não quer que você enxergue os seus pecados porque ele está enganando você, enganando a sua família, seus amigos, para que não veja o amor de Deus. Ele quer que você veja somente o que há de maldade neste mundo ou que pratique tais maldades. Ele não quer que você mude para que você continue nos braços dele. E infelizmente nós estamos muito apegados a este mundo. Nós temos olhado somente para as coisas ruins. Nós temos olhado somente para aquelas coisas que são passageiras. É claro que nós precisamos de uma prova talvez até física para entender o amor de Deus. Mas nós tivemos essa prova física lá na morte de Jesus na cruz. E infelizmente Satanás, ele tem tapado nossos olhos para que nós possamos enxergar somente a escuridão, para que nós não possamos enxergar a luz que é Jesus. Então eu oro para que você, a sua família, enxergue a luz que Jesus é, para que você também tenha mais intimidade com Deus. Não desista, Jesus está próximo para vir. Nós podemos ver pela maldade que está esse mundo, pelas coisas que estão acontecendo, que Jesus está à porta, batendo no seu coração, para que ele possa entrar e fazer morada, e para que um dia você esteja com ele no reino dos céus. E não nos esqueçamos, irmãos, que o que está por vir, que é a vida, lá na glória, reinando junto com Jesus, não é comparável ao mundo de sofrimento que temos aqui. E não nos esqueçamos, irmãos, do que está por vir, que é reinar junto com Jesus lá na glória, onde não há mais tristeza, não há mais lágrimas, não há mais choro, não há mais pranto, não há mais dor. Não é comparável a esse mundo de sofrimento e escuridão. Então, se você deseja que nós continuemos orando por você e sua família, continue colocando o seu nome aqui para que nós possamos continuar colocando o seu nome no nosso caderno de oração. Eu sei que Jesus está ajudando e fortalecendo você e sua família também. Mas precisamos, todos os dias, cada vez mais ter intimidade com Deus e, principalmente, temos nossos irmãos intercedendo por nós. Então, coloque seu nome, de sua família, de seus amigos, para aquelas pessoas que você sabe que eles precisam de oração, que vamos estar orando. E se você deseja que nós contemos o seu testemunho aqui, compartilhe conosco. Envie pelo nosso WhatsApp ou pelo nosso e-mail ou comentem aqui embaixo, eu gostaria de contar meu testemunho, que nós vamos estar entrando em contato com vocês também. E não se esqueça que nós temos a nossa live amanhã às 11 horas. Venha assistir conosco o nosso culto divino para entender mais sobre quem é Deus e também ter mais íntima comunhão com Ele. Um grande abraço, meus irmãos. Fiquem com Deus e um feliz sábado.
E a G, juntos avançaremos.